E aí galera, eu sou o Juca da Venture Shop e nesse vídeo vou mostrar para vocês um pouquinho da Bessa XB21 em ação. Esse modelo você encontra em duas versões, a versão básica e a versão premium com todos os acessórios. Ela é uma besta de 175 libras de peso de arraste. Possui head dot, quiver, bandoleira, estribo, corda de armar e corda para montar a besta. Também possui ajuste de coronha, proteção de dedos, porta-objetos, flechas, sistema para redução de vibração, sistema duplo de segurança com trava no gatilho e liberador da trava do gatilho. E aí galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá um joinha. Se curtiu nossa página para acompanhar nossas promoções também, se inscreve no nosso canal. E se tiver alguma dúvida, crítica ou sugestão, deixe seu comentário. Valeu!